Fala pessoal, tudo na paz, só alegria. Para quem está chegando agora, já se inscreve no canal, já deixa aquele like pesado, arrebenta com o like, né? Se inscreve aí que é muito importante que se inscreva no canal, que ajuda o canal demais. E galera, quero desejar para vocês muita saúde, muita alegria, muita paz no coração. E hoje eu tenho algumas coisas para falar com vocês. Hoje eu senti no coração de falar para vocês sobre a intuição. Hoje eu estava vendo uma palestra muito incrível, do Hélio Couto até, que fala sobre física quântica. Super indico para vocês que pesquisem. E galera, como a nossa intuição é forte. A nossa intuição, ela fala com a gente em todas as tomadas de decisões. Sempre quando a gente vai tomar uma decisão, a nossa intuição passa a visão dela primeiro. E eu quero que vocês entendam que a nossa intuição, na grande maioria das vezes, ela é, 100%, é aquele pensamento bom. É aquela pessoa boa que tem dentro de ti. É aquela pessoa com maior nível de caráter, com maior nível de sabedoria que tem dentro de ti. Sabe? Tu pode ver que às vezes quando tu faz uma coisa e dá cagada, que dá errado, tu pensa, pá, mas eu sabia, porque a tua intuição já tinha te avisado. E a tua intuição, ela é muito rápida. No momento que tu tem o pensamento, a tua intuição já fala pra ti se aquilo lá é certo ou se aquilo lá é errado. Então imagina, tá? Tu tomou uma decisão que tu vai ter uma atitude, que tu vai abrir um negócio, que tu vai fazer alguma coisa, e aquilo é pro teu bem. Tu pensou, a tua intuição te disse, ó, vai lá, avança, faz isso agora. Vai. E tu deixa de fazer aquilo por conta do medo, achando que vai dar errado, ou achando que talvez não era o momento, tu já perdeu a oportunidade, tu não escutou a tua intuição, tu já deixou de avançar muito. Porque muitas das vezes a nossa intuição, ó, é rápida, instantânea. Tu tem um insight, tu tem duas opções, agir ou não agir. No momento que tu não age, tu já abre as portas para a negatividade entrar, para aquela voz negativa falar e botar tudo a perder. Então, meus amigos, no momento que a tua intuição te falar, ela te avisa, porque ela é o bem que tem dentro de ti, é a conexão com Deus, com teu anjo da guarda, com todas as coisas positivas que tu possa ter dentro de ti. Então, a tua intuição está sempre conectada com o certo, com o divino. Então, meus amigos, é muito importante que a gente ouça essa voz divina aqui dentro da gente, que a gente flua através disso, das boas atitudes que vêm de dentro, das boas atitudes que é elas que fazem a gente prosperar, que é essas boas atitudes que fazem a gente acreditar na gente mesmo, que fazem a gente dar mais um passo, que fazem a gente fazer algo de diferente. Então, muitas vezes, as pessoas que procuram algo novo, que procuram dar mais um passo, muitas das vezes elas precisam fazer algo diferente. Só que daí, muitas vezes, eu atendo como terapeuta as pessoas e as pessoas muitas vezes dizem, ah, mas eu sei o que tem que fazer. Eu sei, eu faço tal coisa, mas para mim mudar, sabe, eu sei. Pois é, tu sabe. Tu sabe, a tua intuição já te falou o que tu precisava fazer. Só que então por que que tu não faz? Entende? Quando a gente faz, quando a gente muda a nossa atitude, as coisas na nossa volta se adaptam depois. Então primeiro tu muda e depois as coisas vão mudar. Então, meus amigos, se eu puder passar uma visão boa para vocês hoje, a visão é essa. Primeiro tu muda e depois o resto se adapta à tua vontade, aquilo que tu tá fazendo, aquilo que tu tá vibrando. Primeiro tu vibra o bem, sabe? E o resto vai vir para ti, o bem vai vir para ti. Mas primeiro tu pensa bem, tu vibra o bem. Já era. Galera, se inscreve no canal, tá? Deixa aquele like pesado. Se inscreve lá no meu Instagram, Lucas Duarte Oficial. Um beijo no coração aí. Muita luz.